A decisão por pênaltis. É gol! Pênalti convertido. O juiz já autorizou. 1 a 1. 1 a 1, pelo menos já acertaram os pênaltis. É, tá bom. E tá aí o gol! Tá autorizado! No esquema geral! Pegou muito bem na bola, mas o goleiro estava atento para defender. É gol! Pênalti convertido! Agora eu quero ver. A torcida prende a respiração aqui. E tá aí o gol! É gol! Pênalti convertido! Que pressão! Ele precisa marcar para manter seu time na disputa. E tá aí o gol! É só marcar e correr para o... Ele defendeu! Seus companheiros comemoram! Esse pênalti perdido... Gol! O goleirão foi batido! Que pressão! Ele precisa marcar para manter seu time na disputa! No